Olha, tudo certo? Vamos distrair um pouco, né? E aí? E aí, tudo certo com vocês? Boa tarde, boa noite, bom dia. Quando é que você for olhar esse vídeo, tá? Rodrigo, Pest Control, Bioquímicos, AgroShop, tá? Tô tomando nosso mate aqui, tá? Aqui no sul a gente é muito do chimarrão, né? Para o pessoal aí que tá mundo afora, Brasil afora aí, Nordeste, Sul, Sudeste. Que também tomam seu mate aí, deixa um comentário aí pra gente, tá? Deixa um likezinho embaixo, deixa seu comentário aí embaixo no vídeo. E começando também, né, pessoal? Já vou pedir, se inscreva no YouTube, tá? Se inscreva aqui embaixo, assim, aperte o sininho, bota aí notificações, tá? Bota em todas as notificações para que esse vídeo ele chegue a mais pessoas e consiga ajudar mais pessoas também, tá? Pessoal, assim ó, um relato rápido assim do nosso produto T100, tá? T100 do combate à broca do olho do coqueiro, tá, pessoal? Eu vou fazer esse vídeo aqui para tá auxiliando no uso do produto, tá? Porque todo mundo que compra e entra em contato com a gente tá explicando tudo. Novamente para todo mundo, então fica mais fácil eu estar enviando esse vídeo aí, a pessoa assiste e já pode sair aplicando, tá? O T100, ele vem para ser diluído em 20 litros, né? Um litro faz 20 litros, tá? 20 litros de água. Por que misturar? Misturar porque se consegue chegar melhor em toda a planta, né? Em todos os caules, na questão das folhas, né? Então, assim, é importante essa diluição para você poder chegar em mais lugares, tá? O produto ele poderia ser usado puro também, né? Sem problema nenhum, tá? Ele não tem a questão da a necessidade da diluição, tá? Ele pode ser tanto aplicado como puro, como diluído, tá? A diluição apenas leva o produto a mais lugares, tá? Essa é a única questão que envolve o T100, tá? No mais, poderia ser aplicado ele puro. Só que na aplicação puro você não consegue fazer muita área assim pulverizada, né? Então, se recomenda fazer isso, tá? Assim, ó, outra coisa, então. Quando você diluir ele, agita bem o produto, tá? Antes de usar, agitar ele bem, tá? Fazer uma boa agitação nele, tá? Recomenda-se fazer pelo menos 3 aplicações do T100, tá? Por que fazer 3 aplicações? Para você conseguir pegar o início e o fim da fase da broca, entende? Então, assim, faça a pulverização, pode ser numa bomba costal, pode ser numa. Num purificador, quando isso para pequenos produtores ou até para fundo de quintal, ou, né, que seja para ornamental, que seja, né? Então, assim, o T100 ele pode ser aplicado nos coqueiros e também nos palmares, tá? Não tem perigo quanto à questão de uso e do produto, tanto nos coco, né, e outras variedades, então. Claro que todo inseticida ele precisa ter pelo menos uns 7 dias de ação e alguma chuva, né, para depois poder consumir o produto, tá? Nunca se recomenda, né, o consumo imediato do produto mesmo, né, produzindo como ele é inseticida, ele não é totalmente orgânico, né, tá? Então, a gente sempre recomenda assim um prazo aí. E também sempre lavar os frutos e tudo mais, né? Então, as formas de aplicação, tá, pessoal? Existem duas formas. E a gente sempre recomenda fazer as duas formas, tá? Ao mesmo tempo. Você pulveriza, tá? Pulveriza todo o caule. Quando é plantas maiores, mais grandes, recomenda-se usar a escada ou até andaime, né, se puder ser feito, né? Então, para você chegar lá na copa e nas folhas também, começar de cima para baixo, tá? Seria o ideal, tá?
Como existem furos feitos ali pela broca, você recomenda injetar o líquido ali dentro, tá? Caso não tenha, pode você mesmo fazer com furadeira, uns 4, 5 furos na planta, no pé, no caule, tá? Uma broca de 12 a 15 milímetros aí no máximo, mas também não furar demais, né? A recomendação são 4, 5 furos em torno, ao redor da planta, tá? Então, não se recomenda também estar furando todo o pé, porque daqui a pouco você está. Vai estar matando, na verdade, a planta, né? Você vai estar cortando as seivas, né? As raízes da planta, que leva a seiva até o topo da planta, da árvore, no caso, né? Dos coqueiros ou palmares, tá? Assim, a forma que você vai fazer, tá? A gente sempre recomenda também você fazer.